Ergue essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Faz acreditar que um novo dia vai rolar. Sua hora vai chegar. Fala, tchutchucos e tchutchucas! Palestra Tchutchuco mais uma vez aqui com mais um vídeo motivacional para crianças de 0 a 180 anos. Ergue essa cabeça, mete o pé. Essa música é um hino, né? Um hino da felicidade, um hino da gente buscar aí a nossa felicidade. Ergue sua cabeça, mete o pé e vai na fé. Mande essa tristeza embora. Sua hora vai chegar. A hora de você ser feliz, a hora de você conquistar os seus sonhos, o que você quer, o que você deseja. E a felicidade é isso, é um estado de espírito, é como você se sente e você buscando essa sua felicidade, erguendo a cabeça, metendo o pé e indo na fé, com certeza você vai atingir aí esses seus objetivos. Então essa música realmente ela representa muito do que eu venho falando nesses vídeos aí pra vocês, esesses vídeos motivacionais para crianças de 0 a 180 anos. Então eu queria colocar esse trechinho porque realmente tem uma importância significativa na minha vida. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. A gente deve pegar exemplos, pessoal, tanto como eu falei no outro vídeo, exemplos da natureza, essas músicas, essas melodias que são verdadeiras poesias que nos coloca pra cima, e a gente levar isso pra nossa vida como um hino, como uma mensagem, como um lembrete de como a gente deve se comportar. Ergue sua cabeça, mete o pé e vai na fé, acreditando num Deus poderoso, acreditando que você tem potencial, que você consegue, porque assim a sua hora vai chegar, um novo dia vai raiar. Esse foi o recado do Palestra Tchutchuco de hoje. E se vocês estiverem gostando, deixe o like. E também vem fazer parte dos tchutchucos, vem fazer parte das tchutchucas. Aperte aí o botão inscrever-se. E ative também o sininho das notificações, porque assim você vai ficar sabendo quando eu postar um vídeo novo. Compartilhe também esse vídeo com os seus amigos. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Um grande abraço, um grande beijo. Fique com Deus, fique em paz. E até o próximo vídeo! Ergue essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Sua hora vai chegar.